E aí galera, beleza? Voltamos aqui com Dark Souls 2. E o que nós pretendemos iniciar hoje? Eu não vou dizer assim um desafio, mas será assim, ó. Eu tenho que zerar Dark Souls 2, sem descansar em nenhuma fogueira e sem morrer. Vamos ver se a gente consegue. Por que disso? Para você que não sabe, existe 2 anéis no jogo que você consegue. Esses 2 anéis assim, você não, um deles você ganha se você zerar o jogo sem morrer, e o outro você ganha de não descansar em nenhuma fogueira. Aqui estamos, ó. 0 morte em todo mundo, tranquilo? E eu escolhi o personagem Bandoleiro. Eu entrei aqui no caminho azul para ganhar um anel e escolher como presente artigos de cura, por isso que eu tenho bastante joia da vida. O porquê que eu escolhi o bandoleiro? Porque ele já começa com um arco e a gente vai usar bastante o arco. E vamos acender a fogueira de Majula. Acendendo a fogueira de Majula, você não pode descansar. Tranquilo? Vamos ver se a gente consegue. No primeiro, há um jeito fácil de você conseguir estes anéis. Se você fazer em 2 new game, daí se torna bem facinho. Matei o mercador para pegar as vestes aqui dele, que aumenta as souls. Como eu sempre falo, você que é iniciante, não mate o mercador. Tranquilo? Não mate o mercador. Bom, vou fazer algo aqui para deixar mais fácil. Não mate o mercador, você que é iniciante, porque ele vai te vender muitos itens bons. Como eu estava falando... Cadê o gato? Comprar aqui... Para de falar e me vende os itens. Comprar 2 caveiras de fascínio. Certo. O porquê que é difícil de fazer isso em um new game só? Isso é, no primeiro. Eu já ganhei os 2 anéis no outro save que eu tenho. No NG mais 6, hein, galera? Eu consegui essa proeza no New Game mais 6. Só que aí você tem magias que ele restaura a sua arma, porque elas se quebram rápido. Olha, o meu machadinho ali, só de matar o mercador, já está bem baixo já a utilidade dele, né? Então ele acaba se quebrando. Pegar esse baú só para não perder o costume. Vamos tentar saltar aqui. E vamos lá. Eu não fiz o teste ainda, galera. Eu vou avisando. Eu não fiz o teste. Não vi vídeo, certo? Não vi vídeo a respeito como que faz. Simplesmente eu vou tentar fazer. Ei, calma aí, amigo. Calma. Bom, beleza. Colocar aqui as caveiras de facinho. E olha eu vacilando. Ganhei o anel lá, ó. Esqueci de colocar. Tranquilo. Não vou matar muitos inimigos aqui, por questão da minha arma não se quebrar logo. Vou subir aqui
Pode me bater. Jogo a caveira de fascínio ali só para mim passar. Ixi, você não faz dessa? Por que que agora fez? Tranquilo. Vamos ter que quebrar a porta. Eu esqueci também de colocar aqui os nossos estos. Vamos colocar mais os artigos de cura. Um pó de reparação muito bom. Mais um machado também é bom. Colocar aqui um escudo que a gente pegou, certo? Não vou conversar com a velha ainda. Quase uma morte. E eu vou fazer tranquilo, hein, galera? Tranquilo, sem muita pressa, claro. Onde dá pra correr a gente vai correr. Por questão de... tem que pegar os itens. Tipo assim, a gente conversou com ele para ganhar essa chave, para nós podermos acessar a mansão de Majula para pegar um Estus. Beleza. Depois eu abro esse atalho. Pegar essa Souls. Vem cá, amiga. Vou pegar também essa besta leve, pode ser que a gente use. Os caras matou os próprios amigos aqui, né?
tranquilo. Eu quero umas pedras que tem aqui. Caraca! Galera, preste atenção no que aconteceu aqui. Vocês viram? Eu jogo essa versão aqui, que é com as DLC no Xbox 360. Já fiz vários... Oh, não vou pegar outra pedra lá. Já fiz várias jogatinas, certo? Várias jogatinas e em nenhuma delas este baú explodiu desta forma. Sempre ele explodia veneno ou flechas. Veneno ou flechas e não calma aí, eu vou subir aqui só para despistar os inimigos. Ixi, como assim, cara? Vem cá. Tá. Vamos lá. Tartaruga tava me esperando ali, ó. Colocar o set de Teosodora. Vamos lá. Calma. Calma. E o nosso machadinho quase se quebrou. Toma.
Beleza. Então vamos lá. Comprar aqui com essa velha 10. Comprar umas faquinhas. Gastar todo esse dinheiro com essa velha aqui para nós ganharmos este anel. E agora vamos conversar com ela para ela ir lá para Majula. Beleza. Já vamos botar aqui o anel no dedo aqui, né? E agora que a gente matou o chefe, a gente ganhou uma chave, né? A gente pode vir aqui pegar este anel. E já vamos colocar também no dedo o anel da restauração. Eu podia abrir esse atalho aqui. Caraca! Calma, amigo. Pegar essas souls. Troquei aqui minha machadinha. Se acaso a gente não conseguir o que a gente quer. Conseguimos, galera. Calma. Descer aqui. Troquei a machadinha, se acaso a gente não conseguisse matar o Porsur ali.
Aí eu ia matar na machadinha. Mas deu tudo certo. Calma. E vamos chamar o pássaro. Cortar aqui a corticene. Então vamos continuar aqui, né? A gente não pode acender a fogueira. Acho que vai ver se a gente tira um bom dano desse cara aqui. Não. Morreu todos os cachorrinhos. Vamos pegar aqui uma chave. E aqui eu vou pegar mais umas pedras para upar a nossa arma. Conversar aqui com a Nucatiel. Para você fazer, eu não vou dizer que é um desafio assim, vai ser mais um... Vai ser mais, como que eu poderia dizer... Um guia para você que quer... Para você que quer ganhar os 2 anéis ilusórios, você pode seguir. Beleza. Vamos chamar esse rapaz aqui. Esses inimigos aqui são bem fortes. Opa, quase que ataquei a nossa amiga aqui.
O baú não explodiu lá embaixo. O barril não explodiu. Vamos colocar aqui a flecha de fogo. Tranquilo. Pegar aqui os itens. Fragmento de titanita, muito bom. E agora vamos estar retornando. Usar aqui o ossinho. Como a gente só acendeu o foguete de Majula, a gente retorna para Majula, né? Então vamos aqui gastar um pouco do dinheiro. Vou comprar com a velha esta chave. Será que eu compro mais um item deste? Não, não vou comprar. Firebomb, faquinha sempre é bom. Joia da vida, comprar mais um pouco. E aí, ferreiro? Perfeito. Então eu vou usar aqui um ossinho de volta para dar um reload aqui para o ferreiro começar a trabalhar, né? Bom, tranquilo. Eu vou fazer uma coisa aqui. Vou aqui nessa velha. Vou comprar uma crava. Beleza. Quero ver o que eu vou fazer. Bom, eu não vou reforçar minha arma ainda porque eu vou pegar mais um frasco de estos lá na mansão de Majula, certo? Na mansão aqui em Majula, que eu peguei a chave lá com o carinha, e mais umas pedras. Então isso vai ficar pro próximo episódio, tranquilo? Então se gostou do vídeo, clica no joinha para dar uma força e até a próxima. Falou!